A vereadora Elisa representa Taubaté destacou o projeto Escola Vai à Câmara, por meio do qual as escolas públicas e privadas da cidade levam seus alunos para conhecer as dependências da Câmara e participar de um debate com os vereadores no plenário. Os alunos também vieram até aqui, os alunos da Escola Peixinho Dourado. Foi muito bacana, é muito bom estar com as crianças, estar com os alunos. É uma experiência incrível, eu falo sempre isso. Eu entrei aqui nessa Câmara já com mais de 30 anos e essas crianças estão tendo essa experiência já novinhos pela escola junto com a professora, então foi muito bacana. Eles trazem perguntas, eles trazem argumentações, então foi muito legal e que esse projeto tenha vida longa. A escola vai à Câmara.